Bem-vindos a mais um vídeo. Hoje você vai conhecer a maior fábrica de bíblias do mundo. Ela chega a produzir uma bíblia por segundo. Então quando você tem a oportunidade de visitar, olhando para todos os lados, essa gráfica, essa quantidade imensa de máquinas trabalhando, sabe para quê? Para produzir a bíblia, para levar o evangelho a essas pessoas que tanto precisam. Pela lógica, a maior fábrica de bíblias deveria estar nos Estados Unidos ou Brasil, que são considerados maior país cristão, mas não. No Brasil, na gráfica da Sociedade Bíblica Brasileira, em Barueri, São Paulo, são impressos cerca de 18 mil exemplares por dia. Mas, segundo uma reportagem da BBC, a empresa, MIT, é a fábrica de livros sagrados mais produtiva do mundo. A fábrica que produz uma bíblia por segundo, está localizada na China. Ela chega a produzir, em média, uma bíblia por segundo. Você já imaginou? Uma bíblia por segundo, isso significa 3.600 exemplares por hora. A lei religiosa na China é rígida. O país asiático tenta de todas as formas barrar o crescimento da religião. Na China, todas as denominações cristãs precisam seguir as regras do governo e serem registradas. As igrejas que não são reconhecidas sofrem uma série de perseguições, inclusive a prisão de seus líderes. Mas apesar do controle do governo com a religião, a maior fábrica de bíblias do mundo está localizada na China. Nessa área que eu vou entrar aqui, eu quero que você compartilhe comigo. Aqui estão armazenados mais de 4 milhões de bíblias. Parte dessas bíblias que você vê aqui nesses contêineres, elas estão prontas para ir para a China e parte está pronta para ir para outros lugares do mundo. A Bíblia Sagrada ainda é o livro mais lido e vendido em todo o mundo. Segundo a Sociedade Bíblica do Brasil, ela foi traduzida para quase 3 mil idiomas e ocupa o primeiro lugar do ranking há mais de 50 anos. Estima-se que mais de 3 bilhões e 900 mil de exemplares tenham sido vendidos no mundo.